Foi dada a largada para a busca do maior sonho da seleção belga. Nós estamos em busca da nossa primeira final de Copa e, quem sabe, o primeiro título para essa seleção. Com um início arrasador, a Bélgica consegue duas vitórias e já está classificada para as oitavas. Porém, hoje nós teremos um jogo decisivo contra a Inglaterra para saber se passaremos em primeiro ou não. E, além disso, teremos a disputa das oitavas de final da Copa do Mundo. Fala aí, pessoal, beleza? Canal dos Boleiros na área, eu sou o Oziel e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, minha gente. Bem-vindos a mais um episódio aqui do Copa do Mundo FIFA 2018 aqui comandando a Bélgica, galera. Muito obrigado a todos vocês que estiveram acompanhando aí o primeiro vídeo e vamos que vamos começar hoje já com pedreira, vamos pegar nada mais nada menos que a campeã mundial Inglaterra. Nós vamos jogar aí essa partida que é válida pela terceira rodada da fase de grupos, galera. E é o seguinte, a Inglaterra tem 4 pontos, nós temos 6, então nós estamos jogando por um empate pra passar em primeiro. Então vamos nessa, time titular, todo mundo aí 100% pro jogo de hoje, preparados, vamos nessa. O jogo contra a Inglaterra será aí no Kaliningrad Stadium, esse estádio que fica na cidade de Kaliningrad, nesse canto aí. Esse estádio tem capacidade para 35 mil pessoas e foi inaugurado para a Copa do Mundo exclusivamente agora em 2018. Vamos que vamos então para essa partida. Copa do Mundo da Rússia chegando para você aqui na EA Sports. Daqui a pouquinho tem Inglaterra enfrentando a Bélgica. É daqui a pouquinho, a bola rola aqui no Kaliningrad Stadium. Fica com a gente. Kaliningrad Stadium, né? O nome então, beleza. Valeu, Thiago Leifert. Vamos nessa. Fala aí, pessoal, nosso muito obrigado pra você que não tirou a narração, não colocou no inglês. Eu sou o Thiago Leifert, tô aqui ao lado do Caio Ribeiro. Hoje tem Copa do Mundo, Caioba. Tamo junto, Thiagão, e como sempre, a expectativa é por uma grande partida de Copa do Mundo. Hoje tem jogo bom, hoje tem Inglaterra contra a Bélgica. Vamos falar um pouco dessa Copa em que estamos, Caio. 208 seleções tentaram uma vaga na Copa do Mundo da Rússia. É um recorde. Dentre elas, gente muito importante, seleções fortes como, por exemplo... Butão, Sudão do Sul, Kosovo e Gibraltar. Tentaram pela primeira vez, né? Monstros do futebol mundial. Mano, que maldade, os caras estão fazendo zoação com a pobre das seleções, velho. Estamos aqui no Kaliningrad Stadium e a ideia por trás do estádio também é desenvolver a região. Vai ter parque, vai ter condomínio, vai ter shopping. Até por isso, a decisão foi por construir o estádio aqui e não demolir o antigo da cidade, para deixar esse legado de desenvolvimento para a região. Muito bem, pessoal. Então vamos lá. Tivemos aí a execução dos hinos nacionais. A Inglaterra, que para muita gente é uma das seleções que pode surpreender na Copa do Mundo. Eu confesso que para mim, não acho. Eu botaria Portugal nessa lista. Mas enfim, é um time bom. Vem aí com Walker, Smalling, Stones, Jones, meio campo Dyer e Henderson. E o Dele Alli tá com a 10 aqui, cara. No ataque a gente tem o Vardy e o Harry Kane. São jogadores bem diferentes, né, cara? Tipo, o Harry Kane é muito de finalização e o Vardy de velocidade. Meu campo também é um meio campo bem diversificado. Então vai ser um time que a gente não tem muito como esperar alguma coisa, cara. Vai ser uma surpresa pra gente jogar contra eles, com certeza. Vamos ver até onde vai essa Inglaterra, tanto aqui na Copa, na nossa fase de grupos, quanto na Copa no geral, né, velho? Vamos ver. Já temos aqui o primeiro teste de fogo para a Bélgica, né? Tá valendo. Rola a bola, a saída de bola é da Inglaterra, são dos ingleses. E vamos lá, começou o jogo. Mano, que recuperação do Vertonghen. Ele já saiu ligando, hein? E o Hazard se mandou. Se mandou o Eden Hazard. Ó o Lukaku passando ali. Boa bola pra Lukaku pra já abrir o placar. Gol da Bélgica. Da fera Romelu Lukaku.
diga qual o nome dele. Ele tá jogando muito nessa Copa. Já abre o placar aos 4 minutos de jogo pra cima da Inglaterra, meus amigos. É isso aí. Ótimo contra-ataque, meus amigos. Contra-ataque nos pés do Hazard. É meio gol. Disparou, serviu o Lukaku que abriu o placar. Mano, o Thiago Leifert chama o Dyer de Die. Tem umas coisas meio absurdas nessa narração, hein? Olha, o Vard limpou a marcação. Harry Kane protegeu com o Vard. Curto, espetacular. Lukaku com o Hazard. Faz o giro, coloca na frente. Levou pra direita. Ai, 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 ai. Que tirou tinta, hein? Tirou tinta esse chute. Olha o Kane, tocou com o Vard. Ai, ai, ai. Abriram pra ele e ele fez. É gol da Inglaterra, Jamie Vardy na segunda, ele não perdoa. É, empata a Inglaterra, cara. É embaçado esse time da Inglaterra, vamos lá. Mas por enquanto nós ainda estamos passando em primeiro. Harry Kane. Tocou de lado, a batida do Vardy vai pra fora. Pressão da Inglaterra depois do primeiro gol deles. Mano, como joga esse Harry Kane. Tanto chutando quanto armando. Vai chegando o Harry Kane de trás, armando o jogo, Dyer. Que o Thiago Leff chama de Die. Botou na frente. Harry Kane pegou o goleirão. E recuperamos a bola com o De Bruyne. Olha só o toque na frente. Em velocidade pro Mertens. Invadiu a área. Bateu. E o Butland defende. Mas por enquanto a chance é nossa aqui, ó. Mertens com ela. Vamos tentar o drible. Mertens consegue limpar pro meio. Levou pra perna esquerda. Bateu. E o Butland defendeu de novo. É pressão agora da Bélgica. E não pode desorganizar, ligada. Não pode desorganizar. Dele Alli. Dyer. Ajeitou com o Vardy. Vai pra fora. E termina o primeiro tempo mais tenso até aqui da Copa do Mundo, galera. Pra gente. A Inglaterra sabe que precisa do resultado. Tá vindo pra cima. E nós estamos tentando sair mais pro jogo. Tá meio difícil. A Inglaterra foi melhor nesse primeiro tempo. Mas vamos lá. Que vai começar agora a segunda etapa. Vamos tentar melhorar um pouco mais no jogo. Vamos lá, vai chegando. Hazard, limpa o primeiro. E vai já a área, ajeitou. Lukaku, travado na hora do chute. Escanteio. Bateu curto, vem jogada ensaiada. Mertens, ih rapaz, ficou o zagueirão. Olha o Vertonghen, ajeitou com o Hazard. Pegou o goleiro, tá valendo. Company. Company se aperreou agora, hein, mano. E a jogada é um perigo. Lá vem Jamie Vardy. Viu o Walker, ele toca no Harry Kane e o gol! Virou a Inglaterra! Harry Kane faz 2-1 pra cima da Bélgica. E aí, pessoal, a situação é a seguinte: a Inglaterra vai assumindo a primeira colocação no grupo. E nós vamos precisar pelo menos de mais um gol pra conseguir se classificar em primeiros, cara. O jogo fica alucinante no segundo tempo. Primeira mudança na Inglaterra, pessoal. Eles vão tirando aí o camisa 8 deles e vem o Lallana pra campo. Vamos pro contra-ataque. De Bruyne. Tocou lá na frente com Eden Hazard. Já disparou o Mertens. Tapa de primeira com o Lukaku. Segura Lukaku. Cadê meu time? Lukaku viu ali a passagem do Mertens. A bola na frente. Mertens pra fazer! E o gol da Bélgica! Mertens infiltrou na defesa e chutou pro fundo das redes, cara. Jogo muito tenso, cara, muito tenso. E o Lukaku mais uma vez importante, dando uma assistência. Tá lá, empatamos a partida e mais uma vez, por enquanto, nós estamos sendo o primeiro do grupo. Que jogo de Copa do Mundo, cara. Enquanto isso, vai saindo o Vardy, vem entrando outro velocista, Marcus Rashford. A torcida tá animada, a torcida inglesa acredita, vamos lá. Olha a bola com Harry Kane, não pode deixar ele virar, cara. Ele ajeita mais atrás, Rashford de calcanhar. Sai daí, Courtois, isso. Lá vem o Hazard, abriram pra ele. Limpou pra direita, bateu! Que é isso, cara, a Inglaterra parece que esqueceu da vida. Abriram pro Hazard, vai entrando aí o Delph no lugar do Luz. E eu vou mudar também, vou fechar um pouco mais o time, galera. Vai saindo aí Carrasco e Meunier, e vem pra campo Dembélé e Fellaini. Temos 10 minutos pra segurar pelo menos um empate, né? Pra se classificar em primeiro, então eu não vou arriscar muito, não. Partiu pra bola. Perna direita do De Bruyne, ela vai na barreira. E é escanteio. Mertens tem espaço aqui. Carrega, ganha espaço. Lá vem Mertens. Carregou, puxou, cruzou. Lukaku de calcanha. A bola não vai entrar. Dembélé perdeu ali, mas acabou.
Final de jogo, nós estamos classificados em primeiro lugar do grupo, mas merece aplausos realmente essa partida, mano. Que jogo, que partidaça aqui, Inglaterra e Bélgica. Sai tudo igual, sai 1-1, as duas seleções saem classificadas aqui de campo. E nós conseguimos aí o nosso objetivo, que era passar em primeiro no grupo, né, mano? Muito importante isso. Mas vale lembrar que a gente passou em primeiro porque realmente a Inglaterra vacilou numa partida lá contra a Tunísia, né, cara? Não foi tão fácil assim, não. A gente teve bem mais chances do que a Inglaterra, mas a Inglaterra teve um momento que conseguiu dominar mais o jogo. E a gente tem como melhor em campo o Mertens com 9.2 e destaques também aí pro Hazard e pro Lukaku, né, cara? Os três, nosso trio de ataque jogou muito bem hoje, muito bem mesmo. Muito bem, o nosso grupo vai fechar então com a Bélgica com 7 pontos. Nós conseguimos 10 gols pró e 2 gols contra apenas aí, foram os gols que a gente tomou da Inglaterra. Em segundo veio a Inglaterra, que encerra a participação na fase de grupos com 5 pontos. Em terceiro aí veio a Tunísia e em quarto o Panamá. Vamos dar uma olhada no grupo H, porque nesses outros grupos aqui eu já tinha passado pra vocês no vídeo passado, né? Como é que terminou a classificação. No grupo H, Polônia e Colômbia se classificam. Polônia em primeiro com 9 pontos, olha só. E a Colômbia em segundo, galera. Vamos então agora conferir como ficou as oitavas de final que nós já vamos jogar agora. Olha aí, a gente vai pegar a segunda colocada do grupo H, que vai ser a Colômbia, beleza, pessoal? Então, oitavas de final, teremos aí Colômbia e a seleção da Bélgica. Lá nas outras oitavas, a gente teve a Rússia eliminando o Irã. A Rússia que passou em primeiro. A Rússia tá mitando, hein, cara? Passou de fase, o que muita gente duvida. E ainda meteu 4-0 no Irã, no grupo de Portugal e Espanha, velho. É, não é brincadeira, não. Então, tivemos aí Rússia passando, França passando pela Nigéria ali. Teremos Brasil e México, Bélgica e Colômbia. E olha isso aí, mano. A gente pega o Brasil nas quartas se a gente passar de fase pela Colômbia, meu amigo. E se o Brasil passar pelo México, né? Lá do outro lado a gente tem Portugal e Argentina. Já temos um jogão, Cristiano versus Messi. Portugal passou pelo Uruguai, Argentina pela Dinamarca. A Alemanha vai jogar contra a Sérvia e Polônia contra a Inglaterra. Meu amigo, o bicho vai pegar, hein? Por enquanto, os artilheiros da Copa são Cristiano em primeiro com 5 gols. Depois vem aí o Lukaku e o Milik, hein? Milik se aproximando aí já na cola do português. Vamos nessa, vamos pro jogo contra a Colômbia. Mas agora não tem mais essa história de adversário fácil não, cara. Depois da Inglaterra, a gente tem a Inglaterra que já foi muito difícil. Agora só vai vir pedreira na medida que a gente for avançando. Vamos pegar agora a Colômbia. Galera, eu vou jogar com o uniforme 2 pela primeira vez. A gente vai jogar aí contra o uniforme 2 também da Colômbia, que é o azul. Muito bonito os dois uniformes aí. Os dois uniformes 2, né? Acho que vocês entenderam. Vamos pro jogo, galera. Essa partida da FIFA World Cup Rússia 2018 vai ocorrer na Rostov Arena, que se localiza em Rostov Don. A gente tem um estádio com capacidade para 45 mil pessoas, que foi inaugurado também para a Copa do Mundo agora em 2018. Então, preparados? Vamos nessa, porque agora é matar ou morrer, meus amigos. Vamos lá. É a maior festa esportiva em todo o mundo. Copa do Mundo da Rússia aqui na EA Sports. Daqui a pouquinho tem a seleção da Bélgica enfrentando a Colômbia. Então não sai daí, porque daqui a pouquinho a bola rola na Rostov Arena. Olha o bicho vindo, moleque. James Rodrigues aí. Estamos chegando com uma mensagem de amor, de paz. Não estamos, não. Agora é mata-mata, meu amigo. É matar ou morrer. Oitavas de final da Copa do Mundo, Caioba. É, não tem mimimi, não tem carinho, não. Não sei se o jogo vai ser resolvido em 90 minutos, Thiago. 4 anos atrás, lá no Brasil, só 3 dos 8 jogos das oitavas de final foram decididos no tempo normal. Deve ser um jogo duro hoje também. Hoje tem Bélgica e Colômbia. A rodada passada foi de empate fora de casa para eles. O time chega confiante para o duelo de hoje. Foi 2-2, Thiago, e faltou finalizar um pouco melhor para chegar ao terceiro gol. Um pouco mais de pontaria e dá para pensar numa vitória hoje. É isso aí, galera, é isso aí. Narração sensacional do Thiago Leifert aí para essas oitavas de final, né, velho? Nada de amor aqui para essa partida, porque é matar ou morrer. O bicho vai pegar e a gente vai vir para vencer aqui a Colômbia, cara, que tem um time muito forte também. Vamos ao hino da Colômbia. Estamos aqui na Rostov Arena e depois da Copa do Mundo, o FC Rostov vai usar esse estádio, mas vai ter que pagar aluguel, porque o dono do estádio é o Oblast de Rostov. Oblast é como se fosse um estado aqui na Rússia. A ideia é lucrar com o estádio também. Já anunciaram que também vão alugar para shows de música e para eventos de qualquer outro tipo. Interessante, cara. Interessante a história aí do Rostov Arena. Vamos lá. Tá aí Radamel Falcão Garcia.
Agora é só craque, meus amigos. Vamos à escalação da equipe da Colômbia. Temos aí no gol Ospina, goleirão do Arsenal. Na defesa, Arias, Murilo, Sanchez e Fabra. No meio campo, nós temos Torres e Sanchez aí. Carlos Sanchez. E mais à frente, Quadrado, James Rodrigues, esquerdo. O ataque é com Radamel Falcão. No banco ainda tem Muriel, Baca, Mina. É um time bom, cara. É um timaço. Vamos que vamos, porque o bicho vai pegar agora. Autoriza o árbitro. É oitavas de final da Copa do Mundo da FIFA. Tá valendo para Colômbia e Bélgica. O sonho belga continua e nós vamos em busca dele agora. Tá valendo, vamos lá. Contra-ataque pra gente. Com ele mesmo, Eden Hazard. Tá na intermediária, Hazard, que jogadaça. A passagem aqui do Meunier pra bater pro gol. Foi travado, voltou na trave, Meunier. Essa é a Bélgica, amigos. Intensidade total nos contra-ataques. Mas vamos lá. Hazard pra Mertens. Limpou pra direita. Soltou ao pé. E olha só, os caras estão em choque. É raro saída de bola. Cara, nós estamos bem. Começamos bem. Tá indo pra cima. Estamos gostando. Rapaz, o esquerdo corre, hein? Conseguiu cruzar ali. Quadrado chega. E por um triz, a Colômbia não abre o placar, minha gente. Quadrado como elemento surpresa no segundo pau. Olha só, os dois zagueirão da gente batendo cabeça. Olha o Witzel, deixou bem pra trás o marcador. Invadiu, tocou de lado com o De Bruyne. Vai De Bruyne, capricha, ela desviou. Falcão conseguiu girar. Olha a chegada com o esquerdo. Chutou de esquerda, né? Mas mesmo assim não foi bem. A gente perdeu a bola aqui no local perigosíssimo. Contra-ataque para a Colômbia. James. Quadrado passa, recebe. Invadiu, bateu e o Company salvou a gente que se meteu no meio ali. Vertonghen cutuca o Hazard com o Lukaku. A jogada é boa, Mertens. Tem a passagem do Meunier. A bola para ele. Bateu, pega o goleiro. Como é fulminante, mano, esses contra-ataques da Bélgica. A gente tá precisando só matar esse jogo, né? Fazer o gol. Witzel, De Bruyne, ajeita com o Mertens pra bater. E aí o Mertens procurou a perna, né, cara? Porque tava muito perto da bola. Complicou aí. Mas vamos lá. A retranca é muito grande da Colômbia, hein, cara? Eles vieram bem mais defensivos do que eu imaginei. A bola vem com o Lukaku. Ele deixa mais atrás. Witzel, perna direita. Ela desviou e ficou com o Ospina. Esse desvio podia ter matado o Ospina, porque ele não foi logo. Fim de primeiro tempo, pessoal. Assim como foi aquele jogo contra a Inglaterra, esse jogo contra a Colômbia vem sendo muito equilibrado, cara. James Rodrigues e companhia vem dando muito trabalho pra gente. Nós somos levemente melhores na partida, mas nada que diga que a gente tem aí uma facilidade em campo. Vamos lá, tudo pode acontecer no segundo tempo. Vamos ter que ter calma, mas temos que ser mais letais. Tá valendo. Tapa do Meunier lá na ponta. Chega o Hazard. Chegou o Hazard. Carregou, limpou. Ajeita com o Lukaku. O Lukaku deixa de lado pra batida do Meunier. Não pegou tão bem, fica com Ospina, mas já valeu, valeu. O desempenho dele até aqui. Olha só, a bola veio na área. O Falcão ajeita de lado a batida na trave. Meu Deus. De onde que saiu esse chute, velho? Boa bola. E lá vem Falcão. Tocou pra trás. Na trave de novo. Agora o Quadrado, velho. Bem, pessoal, e pela primeira vez eu vou mexer na formação do time, certo? Vamos mexer aqui, porque eu não tô conseguindo ter um controle muito bom do jogo, não, cara. Tá meio complicado. A gente vai sair aqui de... Eu vou trazer o Chadli como lateral esquerdo. E a gente vai sair com o Dembélé ali no meio. Vamos pro 4-2-3-1. Mais centralizado, um jogo um pouco mais no meio campo do que no ataque como tava antes, cara. Tô achando que a gente tá perdendo muito esse nosso meio campo. Temos aí Company, Carrasco saindo, Chadli e Dembélé entram em campo então pra a gente conseguir fazer essa formação aqui, cara. Vamos ver se dá, vai surgir efeito. De Bruyne agora vira o centro da formação, né? A mente pensante lá no meio campo. Dembélé, com De Bruyne. Ele ajeita com o Witzel, achou espaço e bateu. Ospina defendeu, boa. Desviou no cara deles, porque é escanteio de novo. Perto, vamos com o Mertens de novo. Invade a área Mertens pra soltar o foguete. Gol da Bélgica! Mertens é o nome dele. De novo ele. Limpa pro meio, o zagueirão se esbarrou e ele soltou um foguete com a esquerda. No fundo do gol, aceitou o Ospina, que foi no canto dele, velho. 1-0 pra Bélgica. Até onde ele vai com a bola? James Rodrigues tocou com Tchara, invadiu a área.
Mano, não pode dar esse vacilo, cara. Quase que a gente tomava o gol aqui de empate logo em seguida. Ele não conseguiu concluir o lance como queria. Tentar acertar lá no carinha que tá na ponta. Chegou nele, chegou nele. Witzel. Com Hazard. Disparou aqui o Chadli. Boa. Cortou o Chadli. Toca no Hazard. Hazard limpou. Carregou pra direita daquele jeito, daquele jeito. Daquele jeito. Golaço da Bélgica! Eden Hazard tarda, mas não falha. Um jogador que é o nome dessa seleção faz o segundo. Que golaço! Limpou como quis o adversário e chutou colocado no ângulo. 2 para a Bélgica, 0 para a Colômbia. Agora estamos muito perto da classificação para as quartas de final, hein, galera? Vem mudança, vai para campo aí. O Dendoker, que é um zagueiro improvisado agora como lateral direito, mais defensivo, né? No lugar do Meunier. Jogo tá chegando ao fim. Conseguimos desviar aqui ainda. Mertens tem a passagem de De Bruyne. Limpou. Olha só a passagem aqui do Lukaku pra fazer mais um e fechar o placar. É gol da Bélgica! Bélgica está classificada para as quartas de final da Copa do Mundo. O De Bruyne segurou e soltou na medida para o nosso querido Lukaku. Não poderia deixar de marcar o dele, né, cara? Tá em uma ótima fase nessa Copa. Faz 3-0 e classifica a Bélgica aí agora para lacrar essa nossa classificação. E a gente afastou mal. O Quadrado vai para a batida. Escanteio. A Colômbia não se dá por vencida. Já estamos aí com um minuto além dos acréscimos, né, cara? Mas a Colômbia... acredita até o final, pelo menos em um golzinho. Vem cruzamento, Falcão. E o Courtois fica com ela. E vai acabar. Vai acabar, torcedor belga. Chuta pra frente, Courtois. Fim de jogo. A Bélgica está classificada para as quartas de final da Copa do Mundo. E a Colômbia fica nas oitavas de final. James Rodríguez aí muito chateado, muito triste, o craque colombiano. Mas é isso aí, cara. Jogamos melhor do que a Colômbia. E principalmente, nós soubemos aproveitar melhor as chances. A Colômbia criou algumas chances boas. Teve duas bolas na trave, mas não conseguiu balançar as redes. Nossos jogadores aí, que realmente individualmente nós temos um time um pouco mais forte, né? Conseguiram balançar as redes quando precisou, né, cara? Conseguiram meter pro fundo do gol e a gente faz aí um placar muito bom. Claro que esse 3-0 não ilustra de fato o que foi a partida, não era jogo pra 3-0, mas mesmo assim a gente consegue uma ótima vitória. Tá aí como vocês podem ver os números da partida, né, velho? A gente teve muita precisão nos passes e nas finalizações, isso fez a gente vencer. E Kevin De Bruyne caiu como uma luva nessa posição de meio armador mais ofensivo, cara. Jogou muito bem aí. Tira 9.4, é o melhor em campo ao lado de Eden Hazard, que também tira 9.4 aí, cara. E um detalhe, durante o jogo aí, faltando 5 minutos antes de a gente fazer o último gol, o alto-falante tinha anunciado Hazard como o melhor em campo, cara. E aí depois o De Bruyne deu mais uma assistência e voltaram atrás, deram o prêmio pro De Bruyne. Que é isso. Vamos lá. Muito bem, tá aí os outros resultados. Brasil vence 1-0, então aquilo que a gente esperava acontece. Teremos agora Brasil e Bélgica nas quartas. Lá do outro lado a gente teve também a classificação da Alemanha, que passa por 3-1 contra a Sérvia, e da Inglaterra, que passa nos pênaltis pela Polônia, olha só. Então teremos aí Rússia e França, Portugal e Argentina, Brasil e Bélgica, Alemanha e Inglaterra disputando as quartas de final da Copa do Mundo. Que quartas de final é essa, amigos? Vamos lá, vamos nessa. Agora na artilharia nós temos Cristiano Ronaldo e Lukaku com 5 gols. Lukaku alcança o CR7, o Mertens vem logo em terceiro aí com 4 e ele entra na briga de vez aí pela artilharia. Nas assistências, Hazard agora é líder ao lado do Smolov com 4 assistências. Então vocês não podem perder o próximo vídeo porque simplesmente nós teremos o confronto, né, cara? Brasil e Bélgica pelas quartas de final da Copa do Mundo. O jogo até aqui da Copa, sensacional. Vamos que vamos pra cima do Brasil, cara, porque aqui é Bélgica. E até o próximo vídeo, galera. Me sigam nas redes sociais pra ficarem ligados nas novidades aí em primeira mão do canal também. E se inscreva no canal se você não for inscrito pra não perder mais nenhum vídeo dessa Copa do Mundo que tá insana. Tamo junto, um abraço, valeu e fui!